Os eleitores que não puderam votar e nem justificar precisam procurar um cartório eleitoral até dezembro. Caso contrário, podem ter o título de eleitor cancelado. Os eleitores que não puderam comparecer às urnas nos dois turnos das eleições e que não justificaram a ausência têm 60 dias para apresentar a justificativa eleitoral. A justificativa, todo aquele eleitor que não compareceu, tanto no primeiro turno quanto no segundo, tem 60 dias para fazê-lo da eleição que ele não compareceu. Ou seja, ele tem até 4 de dezembro para ir, se foi no primeiro turno. Se ele não compareceu no dia 26 de outubro, ele tem até 26 de dezembro para comparecer e regularizar sua situação junto à Justiça Eleitoral. Quem perder o prazo da justificativa vai pagar multa. Os formulários estão disponíveis nos cartórios eleitorais. Quem viajou para fora do país e ainda estiver no exterior, mesmo depois do término do prazo, terá um mês após o retorno ao Brasil para justificar a ausência. Mais de 100 animais já foram vacinados na capital. A campanha antirrábica termina na próxima segunda-feira. A campanha de vacinação antirrábica começou dia 26 de setembro e já imunizou mais de 37 mil gatos e 133 mil cães. Um deles é a cadela Mora, que recebeu a dose pela primeira vez. O dono dela sabe da importância da vacina. É melhor para o animal, né? Que pelo menos evita qualquer doença nele. A meta estabelecida pelo Ministério da Saúde foi de aproximadamente 206 mil animais imunizados. Mas devido a fatores como a chuva, esse número pode não ser alcançado. Eu gostaria de conclamar a população, primeiro, para se estiver em casa, disponibilizar seus animais para vacinação e, caso contrário, que compareça a um dos 4 postos fixos que a gente tem disponível aí para que as pessoas possam levar seus animais. Além deste fator, os vacinadores também enfrentam dificuldades de acessar algumas residências, como esta, que teve que descer uma escada íngreme para vacinar 2 cães. Essa é só uma das dificuldades que vocês enfrentam todo dia, né? Todo dia. Como é que vocês fazem quando o cachorro é grande assim? A gente só vacina se o dono segurar. Isso. Se não tiver condições, a gente não vacina. A campanha de vacinação vai até a próxima segunda-feira. Quem não recebeu a visita dos vacinadores ou não estava em casa no momento, pode ligar para 3625-2655 e pedir informações do Centro de Zoonoses para levar seu animal num posto de vacinação mais próximo. A Anvisa e a Secretaria Municipal de Saúde vão fiscalizar a venda de carnes e peixes nas feiras da capital. O peixe fica exposto e à vontade para o consumidor escolher. É assim na maioria das feiras de Manaus. Estou acostumado já a comprar peixe aqui. Aqui quem decide é o freguês. O alimento pode ser tratado e cortado na hora. Uma estratégia para aumentar as vendas. O peixe tem que estar assim, ó, como está aqui em feira mesmo, aberta, né? Como de costume, eu gosto dos fregueses. Em todas as feiras é assim, como você está vendo. Já este açougueiro disse que o tempo de exposição da carne não prejudica a qualidade do produto. 6 horas mais ou menos ela fica aqui. Depois volta para o freezer. Volta para o freezer, mas é muito difícil sobrar pedaço. Mas não é essa a determinação da Anvisa. Alimentos como peixes, carnes vermelhas e vísceras precisam ser armazenados em freezers ou ficarem sempre no gelo. Porque no caso do nosso clima quente e úmido, esses produtos podem estragar mais rápido. Já comprou errado alguma vez? Já, várias vezes. Tem que vir trocar, né? Chega em casa, não tá bom, chega aqui, eles têm que aceitar, porque passa do horário, o dia todo aí a mosca, às vezes, sentando. Então, a gente tem que entender o lado do consumidor também. Este mês, a Secretaria Municipal de Saúde deve iniciar um trabalho de fiscalização nas feiras e mercados. O estabelecimento que não cumprir com as regras de higiene recebe notificação e pode ser multado. Para o presidente do Conselho Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional, é preciso mais critério nestas ações. O Estado, o município, tem que chamar para si a responsabilidade da fiscalização e também a parte de educação, educar os feirantes, as pessoas que estão vendendo, não só na feira, mas aquele cafezinho do canto de rua, aquele lanche pequeno, o peixe exposto à poeira, a mosca, a rata, a barata nas feiras de Manaus, isso é um absurdo. Enquanto isso, o consumidor compra conforme o que vê e confia na palavra do vendedor. Eu pergunto se o peixe presta, porque eu não vou jogar fora meu dinheiro, né? Eu pergunto se a barriga não está estragada, se ele é novo, porque eu vou chegar lá, vou agarrar o peixe, está todo esmigalhado. Não, não dá não. Eu venho e devolvo pro dono.
E exige um peixe que... bom. Tá certo, né? Daqui a pouco, a campanha quer limpar o nome de consumidores endividados no comércio local. E ainda, a produção de velas cresce 200% por causa do Dia de Finados. A gente volta já.